E ela aqui. E aí, meu cria? Suavezão, mano? Boa, viu? Aí sim, velho. Coisa boa, parceiro. Espera aí que eu vou estar colocando os Dimas pra você aqui, beleza? Beleza, mano. Pera aí, rapidão aí. Fica na boa aí. E aí, maninho, caiu os Dimas aí? Oi? Caiu. Aí sim, meu parceiro. E aí, achou que era fake, mano? No começo. Oi? No começo, sim. É mesmo? Você achou que era fake, mano? Que isso, cara? Não, meu parceiro, aqui nós trabalha com verdades, mano. Tô ligado. Tá ligado? É isso aí, meu parceiro. Caiu quanto aí? 527. Aí sim, mano. Ó, vou pedir vocês só pra fazer um vídeo lá e me marcar lá no Insta lá, beleza, cara? Porque, né, a galera acha que é fake, mas, né, mano, não é fake não, cara. Beleza, beleza. Beleza? Demorou? Só pra dar uma fortalecida. Beleza. Tamo junto? Vamos juntar E lá. aí, você é fã do Level Up, mano? Aham. Que isso, cara? Nem parece, mano.